Sempre existe a misericórdia de Deus sobre nós. Ele sempre levanta um homem para nos levar no caminho de vitória. Para que agora tivesse a sua vitória hoje. Deus começou com um homem. Um homem passou para o outro. Outro passou para o terceiro. E juntos começaram uma luta. E conseguiram vencer o inimigo. Aí talvez você diga, mas morreram. Talvez você diga, mas morreram. Tanto que você babungisi. Mas você vive a liberdade. E eu sou vivo na tátia a liberdade. Na nossa vida foi do mesmo jeito. Quando Deus olhou para o mundo, independente de ser Angola, Brasil, Portugal, Canadá, Estados Unidos, Deus viu que aquele mundo estava escravizado. E ele falou: eu preciso levantar um homem. Eu preciso levantar um homem corajoso. Eu preciso de um homem somente. Esse é que era moto, moco, cada moco. Mas tem que ser um homem que vai vencer o pecado. Esse é que moto, moco, moco, não, tem um homem que tem que ser um homem que vai vencer o inimigo. Esse é que moto, moco, não, e aí Deus pensou. Esse que é o Nandamba Kanisaji. Já sei. O Aranalobi. Vou enviar o meu filho. E na cotinha da mão, Nanga. Este também vai morrer por eles. E a Mokufa por Nabamu. Para a nossa liberdade, sempre tem alguém que morre por nós. E por a liberdade na vida, você não é morto, vamos falar por fé. E Jesus veio a este mundo. E isso é que era o que eu. Viveu igual a mim. E a viva que no cola naí. Viveu igual aos irmãos. E a viva que pelo cola vaninga. Foi perseguido. E aí vai que na bobundi samapé o nopa. Mas ele não perdeu o seu foco. E ia a bem isso aqui, bondabela e ti. Ele tinha a visão de salvar a humanidade. Ele tinha a visão de levantar nesta terra um povo restaurado. Ele olhou para mim, olhou para os irmãos. E falou: é tempo de demonstrar o amor que eu tenho por eles. A Bíblia diz que o amor não pode ser fingido. O amor tem que ser praticado. Aquilo que se fala da boca para fora não é amor. E a Bíblia diz que Deus nos amou de tal maneira. E a Bíblia diz que Deus nos amou de tal maneira. Que deu o seu filho único. Para todo aquele que nele crê. E não pereça. Mas tem a vida eterna. Você pode glorificar o Senhor por isto. Você pode levantar as suas mãos por isto. Amém. Por isto somos mais que vencedores. Amém. E ali Israel. E por a baiuda do Israel. Só tinha um homem chamado Gideão. Ele tem que mudou a como é Jefté. Eu não sei qual é o seu nome nesta noite. Amém. Eu não sei qual é o seu nome nesta noite. Mas Israel chamava-se Gideão. Ele na Israel veio chamar de Gida. Deus olhou para aquele homem e viu que ele era capaz. Ele dá uma mulher que mudou a dar capaz. Por que que Deus observou que aquele homem era capaz? Ah, por ali dá uma mulher que Gideão era capaz. Porque no momento que o inimigo atacava, ele até um homem muda da lei com Deus. Ele era prudente. E foi na cocota. No tempo que tinha paz, ele até um pouquinho da lei. Ele produzia comida. Ele ocultava a comida dos olhos do inimigo para que quando o inimigo atacasse não pudesse chegar à sua casa. Isso nos diz que temos que ser prudentes também. Precisamos guardar a nossa alma e precisamos reconquistar o que Deus já nos deu. Porque um homem chamado Jesus morreu por nós. Ele não está vendo nada.
Às vezes alguma palavra que eu digo não é costume de vocês. Às vezes alguma coisa que eu faço não é costume de vocês. Mas tudo que estou fazendo aqui neste dia é para te levar a uma vida de vitória. A minha vontade é te abençoar. Não é causar escândalo. E nem entristecer vocês. Amém? Amém. Com as mãos levantadas. É com as mãos que nós tomamos posse. Verdade? Amém. Se você quer alguma coisa do teu irmão, é só para ninguém ser levado. Aperta a mão do seu irmão. Aperta. Cima minha, eu cima minha. Diga para ele guardar. Cima minha, eu vou botar. Olha o dedo que vai botar. Agora tá, diga para o teu irmão. Vamos recompensar os teus pertences. Está aqui. O caminho de reconquista começa em Jesus.